Onde que a gente tá? Estamos no Minecraft. Eu já joguei esse jogo uma vez. Sério? Uhum. Quatro, três, dois, vem! Gostei da Minecraft e não sei o tava vendo. É cica do avendo, se o dela tá vendo. Que eu tô sem canto, ela tá vendo. Tomara que essa casa seja maravilhosa. Pronto, a nossa casa está pronta. Uau, que casa linda! Minha filha, eu também gostei muito dessa casa, viu? Nossa, tá ficando tarde, vamos dormir. Boa noite. Boa noite. Que belo dia! Um creeper! Que foi? É um creeper. Corre! Pinguim, hora de poder!